Hoje no nosso quintas com quintais eu tenho a honra, o prazer, a glória e a tietagem geral de entrevistar o queridíssimo Paulo Barros. Paulo, se me permita agradecer <laughs> imensamente a sua vinda aqui. Eu sei que você é uma pessoa muito atribulada, muito requisitada e tê-lo hoje aqui no sofá do quintais. É, eleva o nosso programa a um patamar bem diferente. Eu te agradeço demais em meu nome da produção. Mauro, você sabe que é, a tua história é, ela começa antes da minha. É né? <laughs> verdade. Então a gente tem, é, a gente nunca teve essa proximidade de amizade, sim, sim. mas a gente acho que conviveu numa mesma época e época de transformações. Sem dúvida. Né? É época de transformações e que é, nos trouxeram, de alguma maneira, é, coisas muito boas. Né? Porque nada mais e nada melhor do que a idade para a gente amadurecer e a gente até deixa de ser um pouco explosivo e passa a ficar mais tranquilo. Acredito que hoje você esteja mais tranquilo <laughs> e eu também estou. A gente muda o olhar, né? Muda. Eu tava conversando isso é, agora com a Ludmilla e como os conceitos da gente vão mudando, né? Como a gente vai se inquietando e a gente vai é, amadurecendo coisas que a gente dava valor, até coisas materiais, né? E uhum. a gente percebe que o humano fica um pouco de lado, fica um pouco esquecido. E no mundo de hoje, onde a tecnologia ela nos traz algumas é, coisas boas e, ao mesmo tempo, nos traz coisas não tão boas. Então, é, de qualquer forma, a gente vai vivendo e vai amadurecendo. Então, Você está falando um pouco desse nosso espaço de internet, de redes sociais, né? É, dos pré né? De como as pessoas invadem o nosso pessoal. Você é muito reativo nas redes sociais, Paulo. Olha, é... Há alguns meses atrás eu tomei a decisão de não ter mais rede social. Eu excluí é, exatamente tudo com relação à rede social, porque é, o ser humano ele chega a um ponto aonde ele é, começa a perder o, o, o não só o respeito, mas o limite. A rede social é, você tem ali uma ferramenta na mão na qual você faz uso dela porque você bem entender e as pessoas é, elas entram nas redes sociais para nos xingar para nos ofender. Exato. É, é muito triste, é, é uma situação muito difícil e eu amadureci nesse sentido. Eu fiz um, uma retrospectiva de rede social e eu entendi que eu não preciso disso. É, isso não estava não me fazendo bem. Não te traz nada, no trajetor, não te traz Não está me trazendo absolutamente nada. Então, é, repito, a rede social ela é super importante a tecnologia é importante acho que a gente é, eu pelo menos estou com 61 anos eu, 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 eu esse processo é, eu peguei o, o telefone de Sim. onde você enviava o dedinho você girava né então que... hoje você tem aí uma ferramenta que você tem um celular que você viaja ao mundo inteiro Sim. É, que é maravilhoso, mas ao mesmo tempo tem esse outro lado. Se a gente for, se eu, e eu pesei isso tudo e achei por bem, para ser mais feliz, eu não participar mais dessa questão de rede social. E a gente está em tempo de inteligência artificial, né? A gente está se deparando aí com uma ferramenta que é assustadora por um ângulo, né? Mas muito interessante e muito inovadora por outro ângulo, né? Você acha que a inteligência artificial, o fato de você chegar diante de uma de uma máquina e falar que era um figurino estilo Paulo Barros e essa inteligência cria esse figurino, vai enxertar mais gente no nosso, nosso meio que artístico? Tudo. Eu acho que Eu acho que no sentido no sentido de, de, de ganho, né? De, de modernidade, de, de, de evolução do homem. Acho que tudo é muito bem-vindo. O que o próprio homem destrói isso. É. né? O mau uso, ele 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 acaba é, aniquilando é, esse esse produto e fazendo o uso dele para um fim ruim. É, fazendo até um gancho, né? É guibalar. É guibalar. <laughs> é guibalar. É o jeito o que mundo, a gente vai falar. O mundo está doente, gente. né, cara? O mundo está doente e está doente por quê? Porque nós estamos doentes. Nós esquecemos os valores, nós esquecemos é, tudo aquilo que a gente aprendeu ao respeito, é, a dignidade, a, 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 o bom uso das coisas. Então a gente está muito, a gente está muito doente e é muito triste a gente perceber isso. E a gente tem que se, se repensar também enquanto pessoa, né das é... nossas atitudes. Né? Quando você fala de experiência, eu passei muito por isso porque. Eu era um, um cara não muito legal, eu era ruim mesmo quando eu comecei a minha carreira. Eu era arrogante, era prepotente, enfim. E a vida foi me mostrando que nada disso nos traz retorno. Né? Nos traz retorno o quê? Receber um, um colega de trabalho, nos traz retorno reconhecer a dificuldade de um funcionário de barracão, quando você está exclusivamente no carnaval, que não é o seu caso, eu sei que você diversifica as suas atividades em vários segmentos, mas isso muda um pouco a gente, né? Vai, a gente vai aquilo que eu te falei, a gente vai, a gente vai ficando mais sábio. Exatamente, né? A, a, a idade vai trazendo essa sabedoria e que é, a gente quando é jovem, a gente já, ah, eu não quero envelhecer, como é bom envelhecer, né? Como te traz é, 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 coisas que você quando é jovem você acha que você vai perder hum. que você vai a juventude vai embora mas é, de contrapartida você ganha tantas outras coisas e eu estou nesse momento meu momento é de ganho e sendo você uma grande referência artística eu não vou nem citar sua carnaval porque eu acho que a sua genialidade ela ultrapassou os limites do carnaval o Carnaval pode ter sido a sua primeira vitrine, mas eu sei que o seu trabalho, a sua arte ela, ela é muito mais abrangente. Né? A, a tua importância é muito mais abrangente. Né? Então, esse tipo de depoimento é importantíssimo para aquele que é o nosso público-alvo, que é justamente aquele que está fora da bolha Carnaval, que quer conhecer o Carnaval. Né? Então, hoje, esses relatos que você passa certamente vão impactar alguém que está nos assistindo lá. Ô Paulo, me diz uma coisa, em que momento que você percebeu que você tinha redefinido a estética do Carnaval? Em que momento essa ficha caiu? Olha, é, é, eu acho que... Na verdade, a ficha não caiu. Eu fiz com que ela caísse. Porque eu lembro que em 2003 eu estava no Paráso do Iuti e o grupo de acesso era um grupo que não era tão popular, uhum. né? Ou ainda não é perante a grande, é, é, vamos dizer, ao grande público é, que tem conhecimento do desfile da escola de samba do grupo especial. E naquele momento é, eu fiz um desfile no Toyota que, graças a Deus, ele foi muito bem é, colocado no sentido de de, de arte, né? de, de algumas inovações a, a partir de uma estética que eu já tinha colocado naquele desfile. E por conta desse desfile da Toyota eu fui parar na Unido da Tijuca em 2004. Naquele momento, eu acho que foi aquele momento que eu fiz, eu larguei a ficha. Uhum. Então acho que a ficha não caiu, eu fiz com que ela caísse, por quê? Porque naquele momento eu entendi que eu estava tendo a primeira oportunidade de estar no grupo especial, onde existiam na época acho que 14 vagas, que eram 14 escolas, se eu não me engano. E eu entendi a, a seguinte mensagem do próprio universo: Ó, oh, você pegou uma dessas cadeiras. O que, que você precisa fazer para você manter essa cadeira com você? Porque o mundo do carnaval, você sabe muito bem, a coisa é de um ano para o outro. É dinâmica demais. Né? É, antigamente, a dança das cadeiras era uma coisa que pós-desfile ou pós-resultado também era esperado. Então, só que existia uma troca de cadeiras. Né? Eram o, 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 os mesmos 14 profissionais, eles trocavam de escola. Bons tempos. Né? É. Só que é, eu estava pegando aquela cadeira em 2004 pela primeira vez e eu falei: eu tenho que manter ela comigo. Foi quando eu já vinha fazendo os experimentos no, no grupo de acesso foi a minha grande faculdade. Uhum. O meu grande, a minha grande faculdade de vida foi o grupo de acesso. Que ali você tem o fazer, né? Exatamente. Você tem que se, você, se doar mais. Tem. Você tem que fazer acontecer, senão hum. não acontece. E foi naquele momento que eu deixei a ficha cair eu falei: eu preciso fazer um desfile diferenciado é, que tem duas possibilidades. Ou eu vou para o céu ou eu vou para o inferno. E a sua característica é o, o arriscar. Até hoje, no seu último desfile, eu vi o arriscar na avenida. E tem os prós e os contras do arriscar. Mas sabe o que acontece, o Mauro? É, esses riscos, na verdade, quem enxerga isso de fora, eles são, eles são reais, óbvio. Sim. Mas eles são calculados. É, por exemplo, o ano passado, na, na Vila Isabel a gente fez uma experiência nova com o mestre porta bandeira fazendo uma uma, uma troca de roupa uhum. aquilo era tinha n possibilidade de dar errado a gente colocou o projeto na mesa a gente estudou aquilo a gente especificou tudo que tinha que ser feito e o grupo inteiro sentou e falou gente nós temos aqui 110% de chance de acertar. Então, mesmo assim, os erros poderiam vir. Sim. E eu coloco sempre na mesa o seguinte: se não der certo, é porque alguém errou. O erro é humano. O erro no carnaval sempre é humano. Verdade. Não tem essa história que o carro quebrou. Não. O carro quebrou porque alguém deixou de fazer alguma coisa. Então esse risco ele existe, sim, mas ele é calculado. Eu acho que é, quando esse risco ele é calculado e você consegue aparar todas essas arestas para que esses erros não aconteçam, eu acho que é sucesso. Né? É um projeto, é, né? É um projeto. É um projeto. O projeto tem que ser estudado, pensado. Exatamente, com todas as possibilidades de erro. Botar na balança os prós e os contras é. e tocar para frente. E as pessoas acreditarem nisso, porque não adianta também você colocar um projeto, onde por exemplo o casal mensal bota de porta-bandeira não comprar a ideia. Sim, evidente. Até porque, por exemplo, essa ideia eu tenho já três, quatro anos e ninguém comprou, ninguém tinha comprado, todo mundo com medo. A gente tem sempre essas ideias Entendeu? que ficam guardadas, né? É, mas é tal negócio. Eu sinto muito, né? Perdeu quem não quis. É assim, um momento um né? Perdeu Aí, você... quem não quis. Uma das perguntas que eu ia fazer para você é que eu vejo você com, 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 no geral, uma genialidade, porque isso é fato, altos e baixos que são normais e inerentes à própria carreira, mas eu vejo você também com, com momentos que vêm e dão aquela pancada, né? Como foi, a gente não pode deixar de falar o carro da Tijuca, do DNA, que é o é, é um marco na sua história. Eu vejo também a comissão do segredo, eu sei que você teve um envolvimento muito grande, que eu, eu tive na Unida Tijuca e as pessoas relatavam a preocupação de como fazer aquilo que você foi participativo, né? embora Priscila e Rodrigo tenham sido os coreógrafos, mas foi, é, é, ali é teu, a tua marca. E hoje eu vi, esse ano vi tua marca. No São Jorge. O São Jorge é, ele foi a imagem do carnaval. E isso é, não é técnica, eu acho que isso também é instinto. Você acredita nesse instinto de dizer é este elemento que vai ser? Ou tudo é surpresa para você também? Hum, é... Eu geralmente faço uma. uma uma auto-crítica né, do que eu vou levar e eu faço até uma brincadeira. Em alguns momentos da minha vida, é... eu até quando essa história, às vezes, eu, eu fiz um carro na, na Viradoura, inclusive, em 2008, que eu cheguei para os dois, dois coreógrafos na época, que era o Roberto e a Roberta e o Sandrini, uhum. eu falei gente eu vou fazer um carro que é um, é um é uma plataforma como se fosse restos de comida e eu vou colocar nas costas das pessoas umas cascas de barata e quem olhar de longe vai achar que aquelas baratas estão realmente subindo no carro o meu enredo era sobre arrepio e quando eu acabei de falar a Roberta a coreógrafa ela falou assim ai tu tudo arrepiado eu falei é bom <laughs> Então é, é, é bom a partir do momento do que os outros me dão esse retorno é, no caso do São Jorge ele foi até uma surpresa não para mim no sentido é, do que de, de como ele seria ele teria sim aquela estética só que ele sofreu uma mudança drástica dentro do barracão, a partir do momento que a estrutura, a estrutura dele, é, esquelética, vamos dizer, uhum. ficou pronta. Quando ele ficou pronto no esqueleto e ele, a gente fez um teste de movimentação dele, eu falei: eu não posso cobrir isso. Isso é melhor do que eu pensei da outra forma que eu tinha pensado. Então, é, a estética que eu queria continuou a mesma porém ela impactou muito mais porque ela própria me surpreendeu na, na construção daquela, daquela alegoria. Aí eu acho que isso reforça aquele conceito de que o carnaval é uma obra aberta que a nossa criação está aberta a mudanças durante o processo né? tá ela, e, e as surpresas né porque você você é, imagina alguma coisa, e, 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 no meio desse processo, isso pode seguir um caminho não diferente, mas você sair um pouco daquela receita que você havia imaginado. Obviamente que é, hoje a gente não tem mais condições de pegar, como eu lembro do João 30, que o João desmontava um carro de um dia para o outro, você sabe disso. É, trabalhei com ele. né é, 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 O João, hoje a gente não tem mais condições de fazer isso, sim, porque... Sim. A gente tem um, um, um planejamento financeiro para a escola que a gente não pode destruir um carro. Ah, não gostei. Eu, é, então, é, mas acontecia isso, né? Então, é, hoje você, você até é, pode sair um pouco daquele caminho, achando um caminho, é, vamos dizer que seja mais surpreendente, como foi é, o próprio São Jorge que me mostrou. Que bacana né? isso, a construção né? dele o processo de construção é que veio o, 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 o repaginamento dele a contribuição né e repito foi mais uma imagem do Paulo Barro que vai ficar marcada é, no imaginário carnavalesco especificamente do, do Rio de Janeiro mas já vai para o mundo né a foi, imagem vai para o mundo né? foi muito prazeroso chegar chegar aquele resultado é... Que as pessoas até brincam, né? Quando entram no barracão, elas olham para algumas coisas dentro do meu barracão e falam que coisa feia, que coisa esquisita. Né? Mas o, o resultado não mas, é ali. Mas eu acho que mesmo falando que coisa feia, Entendeu? que coisa esquisita, no fundo, no fundo, elas sabem alguma coisa vai acontecer aqui. <laughs> Antigamente era engraçado, porque as pessoas tinham essa reação do né, meu barracão e... É, é, e isso passou a ser um, um um processo normal vamos dizer hoje elas entram elas continuam entrando olhando e fala que coisa esquisita mas hoje elas também falam tem alguma coisa por trás tem disso tem alguma coisa por trás entendeu é muito legal esse processo e, e até instiga a gente como artista né ah sem dúvida porque você fica com aquela falazinha atrás da cara aqui né assim você não sabe o que vem por aí. Olha, gente, eu estou rindo, eu estou rindo, porque estou tão feliz com essa entrevista. Eu quero deixar bem claro isso aqui, quero registrar isso para futuras gerações. Eu estou muito feliz de receber o Paulo aqui, porque há muitos anos atrás, acho que eu no Paulo ainda estava começando, há muitos anos mesmo, eu tenho. Nem vou falar. Eu estava no Canecão, numa entrega de. Naquelas noites de, de apresentação de enredos e coisa e tal, passando por um momento muito difícil, eu estava na mocidade de Padre Miguel, estava saído. E aí Denise Carla chegou para mim dentro do canecão, lógico que você não vai lembrar disso, pela sua trajetória, muita coisa aconteceu. E ela falou assim, Mauro, tem uma pessoa que quer te conhecer. E aí ela me levou a você. Olha, esse aqui é o Paulo Barros que fez. Eu falei, ah, prazer, coisa e tal, prazer. E hoje vendo você no patamar que você ocupa hoje, repito, não vejo problema nenhum em te quem a gente admira. Eu fico muito feliz. E naquele momento, evidente que você não vai lembrar, você teve a intenção de me conhecer. Então isso é, me marcou muito. É, são coisas que a gente vai guardando pela vida, né? Que quem fez não lembra mas quem recebeu o carinho vai guardar sempre Mas né? é uma coisa cara que veja bem as pessoas acham que a gente tem um tratamento e a gente se trata como inimigo né O uhum. carnaval é, até de pessoas de dentro do carnaval Eu tenho amizades é, com carnavalescos hoje com um carinho enorme eu tenho é, encontro com a Lousada na tradução a gente senta ali a gente começa a bater papo e começa a falar besteira, Entendeu? É, é, e eu tenho essa convivência é, muito amigável com todo mundo. Não conheço todos, porque até tem Sim. muita gente nova agora. A minha vida hoje na cidade do samba, eu chego, faço meu trabalho e vou embora. Entendeu? Mas, de uma maneira geral, acho até que a nossa categoria é, podia ser um pouco mais forte se não houvesse essa besteirada que é essa disputa é, é, boba e sem sem, sem, sem um propósito modelo. nenhum que não depende também só da gente tem todo um, tem toda uma estrutura de cada coleção que a gente no passa, dia né? do, do sorteio eu encontrei a Nick entendeu eu esteve aqui também encontrei a Nick a Nick trabalhou comigo foi Sim. minha assistente hoje está lá na mangueira carnavalesca é como isso é bom né a gente vê as pessoas é, é... Que passaram pelas nossas mãos. E estão lá apaixonadas, fazendo. Né? É, é... Eu dei entrevista há, há pouco tempo. Cara, eu tenho 30 anos já, vou fazer 30 anos de, de carreira. Né? É, aí você, a gente brinca com isso e fala: alguns anos atrás eu era considerado revelação, hoje eu já sou o vovô do carnaval. <laughs> Eu ia te fazer essa pergunta, eu ia te fazer essa pergunta, porque eu, eu percebi esse ano que das 12 escolas de samba, somente três carnavalescos têm um pouco mais de 60 anos. Evidentemente eu, que sou o mais velho, Alexandre e você, né? Como é que você vê essa chegada dos novos valores, né? E em que que essa chegada mudou, se é que mudou a maneira de se ver o carnaval, de se ler o carnaval, acho que esse é o termo melhor. Olha, é... eu não vou se... Eu não estou aqui para mentir. Sim. tá? Eu vou ser o mais franco e honesto possível. É... A gente teve uma escola que foi uma escola de ralar. É, eu não estou dizendo que as pessoas que estão agora no carnaval é, não ralaram, não é isso. Mas, é, por exemplo, eu tenho várias pessoas que chegam para mim, jovens, e falam o seguinte: Poxa, eu quero ser carnavaleiro. o que, que eu tenho que fazer? Está assim, vendo aquela vassoura lá aqui no barracão? <laughs> Começa varrendo ele. Então, é. é... Independente de você estar fazendo carnaval ou não, eu acho que é, você vai ser um excelente profissional. Primeiro, se você beber em todas essas fontes, eu bebi na fonte do Renato, eu bebi na fonte da Rosa, do João, do Arlindo que eu não conheci, eu bebi na fonte do, do Fernando Pinto que eu não conheci, eu bebi na sua fonte. Você acredite se quiser. Eu, eu lembro do teu enredo dos loucos no Sim. Porto da Pedra. Né? É, legal, né? Então, são, são, são coisas que, que, que ficam no imaginário da gente e a gente vai se construindo, a gente vai se formando. É, eu não sei nem se, porque conselho a gente não dá, mas é, a nova garotada, eu acho que ela precisa sim. É, já está se renovando mas eu acredito que cada um desses profissionais que estão chegando é, é o conselho do vovô é, <laughs> cada um procure o seu caminho a porque sua identidade, é né? isso que vai fazer o carnaval crescer é, se isso acontece a gente tem 12 14 desfiles diferenciados Sim. e isso vai enriquecer a festa muito mais Que beneficiar a gente né? lógico lógico Entendeu? As pessoas costumam. aquilo que eu te falei, né? jogar pedra é fácil jogar. Né? Ah, o Paulo não faz carnaval, ele faz Broadway. E daí? Né? O, meu, o meu Luiz Gonzaga ele foi hollywoodiano. Né? Eu fiz o Ayrton Senna que foi hollywoodiano. É, mas é, a, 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 essa essência, essa nossa essência. Que é a sua, é a minha, é de cada um desses profissionais, a gente tem que buscar é, exatamente é, fazer o nosso para que a gente tenha no desfile vários nossos, né? para que essa festa cresça ainda mais. É que eu acho que o artista carnavalesco no Rio de Janeiro, ele consegue impor a sua identidade artística no, no projeto. Então, aqui, se eu estou sentado e passo a uma escola, posso dizer se a escola é da Rosa é do Renato é do Paulo ou se é do Alex de Souza ou se é do Bora enfim a gente consegue identificar a identidade você passou pelo carnaval de São Paulo eu tenho a impressão que no carnaval de São Paulo você não consegue identificar porque existe uma, uma, uma regularidade ali dentro artística e você não consegue identificar o artista no desfile não foi seu caso na Gaviote que você é uma pessoa de renome mas muitos artistas de São Paulo não são reconhecidos porque eu acho que São Paulo ele criou um padrão de desfile que você não tem o diferencial mas é aquilo que é exatamente que eu estava te falando é é procurar cada um o seu caminho né eu acho que São Paulo é... eu tive essa experiência na Gaviões foi muito legal tá é... Independente de resultado, porque isso envolve outras coisas, a gente sabe muito bem. Mas é, o que a gente percebe em São Paulo é que eles cresceram de uma forma absurda, porque uhum. cresceram, sim. Eles têm um processo de concentração que é fabulosa, que eles conseguiram avançar ano, milênios na nossa frente. Agora tem outras coisas que estão lá estagnadas, né? E esse processo artístico que para mim é, é, foram assimilados e, e, e colocados ali como reprodução, por isso que você vê num todo é mais ou menos tudo é. me a mesma coisa. Você não consegue ter é, identificar essa diferenciação de uma escola para outra, como no Rio a gente consegue. Eu, eu me impactei muito com uma, uma visão aérea da concentração de São Paulo, né? por acaso estava vendo uma matéria. E eu reparei que você olha aquele conjunto e você vê as mesmas cores, que, como eles absorvem demais é, a cultura de Parintins, né, a mão de obra de Parintins, né, e você via aquilo muito igual. Mas, no entanto, lá na Gaviões você pontuou 40 pontos, fez mais do que eu. Cara, o desfile da Gaviões para mim foi excepcional no sentido de você é, é, ter oportunidade até de fazer uma coisa num formato diferenciado por conta. Do processo deles de montagem do desfile, de montagem alegórico, é, é, é 30 vezes melhor do que aqui. É, eu, o desfile para mim foi excepcional, o resultado não foi, até porque lá em São Paulo tem uma coisa que. É um é, rigor, né? É, é, o, cara, você tem que andar com aquele livro de, de jurado debaixo do é. braço. E você como artista você não consegue segurar aquilo sozinho. A escola que tem que segurar o restante. Você pede carnaval na pasta. Né? Você pede carnaval naquela maldita pasta, entendeu? E é onde a, a a gaviões se deu muito mal. Foi naquela pasta, entendeu? Certo. Mas eu fiquei muito feliz com o resultado do desfile da gaviões. É, não continuei o trabalho por outros motivos, mas foi, foi uma bela, foi uma bela experiência. Paulo, eu, eu fiquei sabendo também, acompanhei, que você esteve em Parintins esse ano. Você foi assistir a festa de Parintins. Você já tinha ido outras vezes, não? Primeira não, vez? Foi a primeira vez. Tá. E um passarinho me contou que você mudou um pouco o teu olhar pro trabalho da arte parentinense. É, o, o... Cara, eu mordi a língua. Literalmente. Porque a... a... É, tem uma coisa que é muito engraçada: a gente acredita às vezes e a gente cai numa cilada. Você acredita às vezes no que você ouve, no que você vê, e é muito perigoso isso. É, eu poucas vezes assisti o Festival de Parintins, as, as poucas vezes que eu assisti foi quando era televisionado, acho que era Bandeirantes que passava. É, Bandeirantes, depois da TV Brasil também. É, e, e eu via pedaços, assim, flashes, e eu achava aquilo muito esquisito. Até porque o formato é outro. Sim. É outra coisa. É, as pessoas até costumam comparar. Não tem comparação. Não, tem comparação. Não se pode comparar. Aliás, o, o, o maldito ser humano ele tem mania de comparar tudo, né? Ele quer comparar, é, por exemplo, vamos comparar o meu desfile este ano de guibalar com o Isval Jardim, que é outra realidade. É outra realidade. Né? Mas enfim, é, aí eu chego em Parintins esse ano, eu percebo ali uma festa totalmente diferente da nossa, com uma essência fantástica, com uma vibração e uma energia que eu nunca tinha percebido porque eu estava vendo ali olha na pele pela primeira vez eu estava sentindo pela primeira vez é, eu ainda tenho algum, algumas reticências sobre alguns pontos artísticos obviamente é, do que acontece no festival mas é particular meu uhum. tem algumas coisas realmente que eu não gosto mas é, literalmente eu mordi a língua, porque na segunda noite eu estava pulando junto com todo mundo, cara. Você é garantido, Caprico? Entendeu? Caprichoso? Eu virei é, caprichoso. Ganhou, né? Ganhou, né? Até porque eu fui, eu fui levado é, esse ano lá é, no festival pelo Rossi Amoedo ah, que trabalhou comigo, querido Rossi é Amoedo, uma referência de parentismo. É, assim. Ele fez trabalhos comigo em algumas escolas quando ele, ele fazia o trabalho no Rio de Janeiro. E esse ano ele me convidou, falou, vem, Paulo, para você ver. Eu falei, tá bom, cara, eu vou. Aí fui e eu vou te dizer, cara, foi uma grande surpresa e uma grande alegria. É, é, é difícil, não né? achei que eu fosse é, cair na toada. <laughs> E é difícil você imaginar que num lugar tão distante, né, essa festa se perpetua mais de quase 100 anos. Né? Olha, Mauro, você já foi? Já. É, você sabe o que eu tô falando. É uma energia que rola ali naquele momento que é, é, é indiscutível. Você pegou um pouco disso e jogou no teu guibalá? Não, não. Até porque eu vou te dizer uma coisa. Hoje, se eu tivesse que... Não diria escolher, mas se eu pudesse fazer, não tô, as pessoas vão falar que eu estou me oferecendo, que eu estou querendo me jogar. Não é nada disso. Parentins, eu, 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 eu pude é, observar um espetáculo que eu adoraria fazer, pelo formato. O formato de espetáculo deles, para mim, é, é, é... Seria é um prato cheio, né? Paulo? É um prato cheio e, e, e você vê aquilo, você começa a viajar na maionese. Eu vendo o espetáculo, eu já modifiquei ele inteiro na minha cabeça. Eu, já, eu já, já modificava o carro, já modificava como ele entrava, como ele saía. Então a gente é artista, cara. A gente viaja, né? O diretor artístico falou mais alto do que o torcedor naquele momento. É, mas o torcedor também veio. Não adianta. Ele tentou segurar até o final, mas <laughs> o, o, a essência ali, a vibração, é... botou o, o folião para fora. <laughs> Paulo, você quer falar um pouco do teu você quer. Você falou agora que vai ser inevitável é, uma comparação. É, do, da, da tua representação e aqui foi do, do queridíssimo Oswaldo Jardim que você também conviveu com ele eu acho que Oswaldo é uma referência que não pode ser esquecida embora em alguns momentos essas, esses personagens que se, que partem do carnaval às vezes ficam esquecidos é muito triste você ver isso e eu trabalhei com uma pessoa que eu falei assim gente vamos desfilar estamos na Unida Tijuca eu sei do carinho do Horta pelo Oswaldo Jardim, você sabe também. E aí eu falei assim: vamos fazer umas camisetas com a figura do Oswaldo, que aí a gente traz à tona uma, um personagem que foi importante, um artista que foi importante para o Carnaval Carioca e do mundo, e ao mesmo tempo a gente agrada o presidente, porque é o presidente que gosta dele. E a pessoa falou assim: mas eu não sei quem é Oswaldo Jardim. Então é, é, é difícil você perceber que esses nomes eles vão é, se desfazendo com o tempo, né? E por isso que eu quero pontuar aqui a figura do Oswaldo Jardim. Eu sei que você também tem um carinho grande por ele, que foi um grande artista, né? Era uma pessoa articulada, era uma pessoa inteligente, evidentemente, bonito fisicamente, né? O Oswaldo tinha todos os atributos, né? E ele narrava desfiles, ele criava elementos. Então, eu acho muito bonito. É, mesmo que você não, não beba da fonte, sei que não vai beber da fonte do Oswaldo Mutirão Gibalá, mas só o fato de você ter é, acendido um pouco essa, essa lembrança do querido Oswaldo. Na verdade, cara, eu bebi da fonte, né? A gente aquilo que eu falei, a gente bebe de todas essas fontes e a gente cria a nossa é, Gibalá do Oswaldo Jardim. Na União de Vila Isabel em 93, cara, ela foi um, um tapa na nossa cara de estética. Né? Eu lembro como se fosse hoje. É, é, foi um desfile que marcou. É, as pessoas ficavam meio assustadas uhum. com o que elas estavam vendo, por conta da ousadia, né? da, da forma que ele usava as coisas, da, do manuseio dele com os materiais. O Osvaldo, ele foi um, um cara à frente do tempo dele, Verdade. sem dúvida nenhuma. Verdade. E cai no meu colo esse ano o né, para ser reeditada. E aquilo que eu te falei, é... as pessoas vão comparar? Vão. Mas essa comparação ela é necessária? Não, não é porque o, o, a gente não pode desmerecer o trabalho do Oswaldo comparando. Sim, isso é um Porque se as diferente. pessoas elas começarem a comparar, elas vão estar desmerecendo, obviamente, o meu e o dele. Que na verdade essas pessoas quando elas começam a comparar, elas querem fazer exatamente isso, né? hum. É desmerecer. É, eu passei alguns períodos da minha vida. Você sabe disso. Você também já passou por isso. A gente vai ao topo como a gente vai no chão. Eles jogam a gente no chão em questão de segundos. É, um ano você é o máximo e outro ano você não vale mais nada. Não vale mais ah, mais. Esse cara tá morto. É, já foi, já deu o que tinha que dar. Então é, o ser humano é, tem esse perfil da maldade, né? E por conta de vários motivos é, é, e a internet também contribui para isso. Potencializa né? isso. Né? É. Ah, agora é... não tem cara, não tem como fazer comparação. Eu vou fazer uma ghiblah que é a ghiblah que eu acredito, né? Dentro de um enredo que está pronto é o que as pessoas precisam entender que o, o, o do Paulo ele obviamente ele vai ser diferenciado, mas a história continua sendo a mesma, porque a história existe. Eu não posso modificar essa história, né? Principalmente por em cima de um samba é, descritivo de forma tão linear como é o samba do Martinho da Vila, né? Que obviamente vai ser reeditado. Eu acho que é interessante que eu vejo no Guibalá muito do Paulo Barros. O Balá, cara, ele me deu possibilidade de viajar na minha maionese lá no interior, né? Porque antes de vocês entrarem em Ibalá, que é esse reino da criação, o nome próprio já diz, é, né? Lindo, né? É o reino da criação. Então eu vou criar o meu, entendeu? Agora é, é, é... eu estou muito animado nesse sentido de poder trabalhar um enredo com é, as minhas características né? e fazer um desfile que tenha um pouco a minha cara, né? porque por exemplo às vezes apresentam enredos para gente e a gente é obrigado a fazer é, mesmo a gente discordando. É, eu passei dois anos pelo Tuiuti, eu fiz um enredo afro que eu não queria fazer, entendeu? Mas eu tô aquilo que eu te falei, eu tô ficando velho. Então você quer fazer esse enredo? Então vamos fazer. Entendeu? Mas é nessas horas também é que é, você não pode errar, você não tem o direito de errar. Certo. Né? É, eu vou fazer coisas algumas vezes que vão dar certo. Outras não vão dar errado, mas não vão acontecer. O problema é que a gente é cobrado e que todo ano a gente tem que dar certo. E não é assim. Você não é. é você não é, a gente não é essa máquina. As pessoas acham que a gente tem uma pasta, uma gaveta, onde a gente tira lá 30, abre alas prontos, 40 projetos de, de comissão de frente. Sabe, não, a coisa não, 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 não é um surto de mágica. É o ônus e o bônus né? do sucesso. É, né? Né? E você, infelizmente, você paga esses preços. Né? Mas eu, a minha expectativa com o Guibala, voltando, são as melhores possíveis. Estou muito feliz de estar fazendo esse enredo, é, principalmente por ele ter passado na mão de quem passou, uhum. que foi o Jardim. Eu acho que a expectativa está lá em cima com relação uh, ao teu desfile, justamente com essa tua identidade com o Fantástico, com o diferencial, com o ilusitado. Então, essa é a grande expectativa. Né? É, eu sei, eu sei, Mauro, que a expectativa ela, é, ela existe, né? Agora Pode ser que essas expectativas elas cheguem a um, a um ponto de satisfazer as pessoas ou não. É, aquilo que eu te falei, né? O desfile ele pode ser um sucesso, como pode não ser, é. né? A gente é, até porque as pessoas fazem previsões antes de desfile, é, existem aquelas os pré-julgamentos, aquela coisa cafajeste que as pessoas fazem, né? E quantas vezes a gente já percebeu e a gente identificou ali na prática de que desfile a gente ganha na hora? Na hora. Eu Não adianta, que... cara. Não tem essa história de que fulano é favorito. Favorito é o cacete, cara. Entendeu? É. O favoritismo é ali na hora. Tem que estar tudo a acontecer ali na hora. É, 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 é tudo se une ali e aquela porcaria explode. Se explodir, meu Deus, sai de baixo. É um dos é. poucos espetáculos onde você não tem ensaio geral. Eu já falei isso aqui. Não tem as tem que dar chamam, certo naquele momento. É, é, as pessoas chamam aquele desfile lá da Sapucaí de, de ensaio técnico. É, não... I'm sorry, né? ensaio técnico, <laughs> pelo amor de Deus, não tem. Não tem. Né? Paulo, a gente está já se encaminhando para o final da, da nossa entrevista. Poxa, mais que uma pena, vez, não dá para continuar. Não, não por <laughs> mim eu ficava aqui na resenha a tarde toda. Quero mais uma vez, não quero ser redundante, mas mais uma vez agradecer muito a tua boa vontade, a tua presença, o teu carinho pelo projeto, né? e tê-lo aqui realmente credenciou o programa, credenciou o programa a ter qualidade. E eu sempre que fecho os nossos programas, dessas várias temporadas que nós fizemos, eu deixo uma pergunta para o nosso convidado que é, quem é Paulo Barros? Paulo Barros é um cara que ainda quer levar alegria para todo mundo. Eu faço um desfile, vou continuar fazendo, para que as pessoas que estejam lá na Sapucaí ou fora dela, para que elas chorem de alegria, para que elas tenham emoção, divertimento, satisfação, susto, prazer, para isso. Um desfile de todos os sentidos. Um desfile de sentimentos. Amigos, esse foi Paulo Barros, Carnavalesco da Vila Isabel, no nosso Quintas com Quintais. E agora, para terminar, eu não quero terminar assim, não. Eu quero dar um abraço no meu amigo. <laughs> Muito obrigado. Obrigado, querido. Obrigado, obrigado tá? O coração. Muito, não sei nem se eu mereço <laughs>